Tem aspirador que parece que tá trabalhando e tem aspirador que realmente trabalha. Esse é o aspirador Sodramar com 8 esferas, feito para quem quer limpar a piscina sem ficar brigando com o equipamento. O grande diferencial são as 8 esferas, que ajudam o aspirador a deslizar suavemente pelo fundo da piscina, tornando a limpeza muito mais prática e leve, e quando entra em ação, junto com a bomba. A sucção é impressionante, ajudando a remover folhas, areia e sujeiras com muito mais eficiência. Ou seja, menos esforço empurrando o aspirador e mais resultado na limpeza, porque, vamos combinar, sujeira na piscina não tem chance quando a sucção é forte e o deslizamento é suave.